Olá, crianças! Vamos iniciar agora mais uma aula de matemática. Na aula de hoje, iremos usar o nosso caderno de matemática e vamos fazer uma sequência numérica até 50. Mas antes, vamos contar até 80? Então, acompanhe a professora. Então, vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Então, crianças, na aula de hoje, vamos usar o nosso caderno de matemática. Vocês vão copiar o cabeçário. Hoje é Colégio Fundamental, Colégio Vencer, terça-feira, 24 de junho de 2020. Meu nome é Bom Dia. Vocês vão pular uma linha e vai escrever: faça a sequência numérica até 50. Vão pular outra linha e vai começar a fazer a sequência numérica até o número 50. Depois que vocês terminarem de fazer tudo, vamos assistir um vídeo sobre a sequência numérica 0, até 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Do vídeo? Então, a nossa aula de hoje
fica por aqui. Espero vocês na próxima aula. Beijos!